As meninas, minha mãe me trouxe aqui esse sapato, ó. Dá pra vocês perceberem aí, ó. Tá até novo. Tá usado, mas tá conservado, tá vendo? Ó, lindo o saltinho. Só que ele tá com essa zoadinha, ó. Não sei se dá pra vocês assentarem, ó. Por quê? Por causa desse pitinho aqui, ó. Esse pitinho aqui. De tanto ser usado, a borrachinha que fica aqui nesse pitinho aqui, ó, já foi, já acabou. Aí ela trouxe aqui pra casa. Aí o que aconteceu? Eu tentei tirar isso aqui pra ver se resolvia a zoadinha, ó. Essa é a zoadinha dele, que fica... Se alguém tem um desse aí em casa, vai entender o que eu tô dizendo. Quando você anda, ele fica taco, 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 uma zoadinha insuportável. Fica até desconfortável de você estar usando o seu salto. Aí o que eu fiz? Tirei aquela coisinha ali, ó, e ficou só esse furinho aqui, ó, tá vendo? Tá vendo? Mas essa zoada aqui já tá normal, ó. Ó a diferença. Esse é o que tem, ó. Esse não tem mais, ó. Esse aqui é o salto normal. Poco, poco, poco. Esse não, é com os estralos. Quem tem em casa vai entender o que eu tô dizendo. Aí eu vou ensinar aqui a vocês como é que eu fiz pra tirar isso aqui. No caso desse aqui, como esse coisinha aqui já tava bem ruidinho, eu precisei usar a faca e ir assim do lado, ó. Tipo que puxando ele pra cima com a faca mesmo, tá vendo, ó? Bota aqui assim e vai com toda a paciência. Cuidado pra não se ferir, viu? Aí, ó, vai tipo que roendo. Essa partinha aqui, ó, tá vendo? Na lateral dele, ó. Com a faca. Depois eu usei um alicatinho. Alicatinho de unha que eu não uso mais. Ó, bota aqui assim, onde você já usou com a faca. Bota aqui assim do lado, ó. E levanta pra cima. Cuidado pra não se ferir. Bota aqui assim, ó. Prenda a pontinha aqui de baixo. E levanta. Puxa e levanta. Agora, com a ajuda de um alicate grande, ó. Você bota aqui assim. E tenta puxar. Aí vai, usa a faca, usa o alicatinho. Até conseguir tirar, viu? Mas, meninos, não sei se dá pra vocês perceberem aí, ó. Mas já tá saindo um pouquinho, tá vendo, ó? De pouquinho em pouquinho tá saindo. Tem que ter muita paciência. As meninas, o meu coisinha quebrou, ó. Então vocês usem aí na casa de vocês um que vocês não liguem mais. Mas dá pra vocês perceberem, ó, que tá saindo. Tem que ter paciência, mas tá saindo. Ó o tanto que falta ainda. Esse aqui foi do outro sapato. Ó. Ó o tanto ainda. Misericórdia. Pronto, com muita labuta. Consegui tirar aqui, ainda pedi ajuda ali pro meu esposo, ó. Consegui tirar também. Ó, os dois pininhos dos dois saltos. No caso, o salto fica aquela zoadinha porque esse ferrinho fica batendo no chão. Esse ferrinho aqui. Porque quando ele tá novo, tem tipo uma proteção nele aqui com um emborrachadozinho. Aí o emborrachado se gasta e fica batendo isso aqui, ó. Por isso fica aquela zoadinha. Tá, tá. Aí vai ficar dessa forma. Aí eu não vou fazer nesse, por enquanto não. Mas o que vocês fazem? Se vocês tiverem um pedacinho de borracha, de um chinelo mesmo, um chinelo ou pneu, uma borrachinha de pneu, vocês vão colocar aqui o quadradinho certinho.
ou vocês só vão tapar esse buraquinho aqui, ó. Tapar o buraquinho. Eu mesmo vou deixar do jeito que tá. Creio eu que esse buraquinho vai encher com areia, alguma coisa assim. Vou usar assim mesmo, ó. Que diferença. Se vocês gostaram, não esquece de dar like, comentar o que você achou e se inscrever aqui também, que me ajuda muito. Espero muito ter te ajudado. Até o próximo vídeo. Que Deus lhe abençoe. Tchau!